As empresas, as instituições e o governo na busca de inovações e novos caminhos que representem uma melhor qualidade de vida? Que mudanças precisam, precisam ocorrer para que a juventude possa se preparar para esses desafios? O que se espera do profissional em 2050 para solucionar esses desafios? E para conduzir o segundo diálogo de líderes das cidades e do campo e apresentar os painelistas, convidamos para subir ao palco o publicitário, empresário e empreendedor com inúmeros cases de sucesso e mais de 150 prêmios em sua carreira. Passou por posições de liderança em empresas nacionais e multinacionais. Atualmente é presidente da agência Idealista, empresa inovadora de marketing, que trabalha com estratégia, conteúdo digital, desenvolvimento de negócios. É também membro de diferentes conselhos, entre eles o da FEI. Silvio Matos. Boa tarde a todos. É um prazer enorme estar aqui mais uma vez. Tive o privilégio de participar no ano passado. É, acima de tudo, é, é muito prazeroso ver a continuidade disso e as consequências que virão no futuro. Futuro esse que a gente, em parte, vai discutir uh, nos próximos minutos aqui, com um painel uh, de gente muito interessante e, mais do que isso, muito interessada nas mudanças que vêm pela frente, nos impactos da tecnologia, em tudo o que as empresas, as corporações e as instituições podem fazer para acompanhar aquilo que a gente ainda nem sabe que vai acontecer. Queria agradecer também, em nome do padre Peters e do professor Fábio, por mais um convite. É sempre um enorme prazer estar aqui com vocês. No ano passado, discutiu-se sobre a Internet das Coisas, e esse ano, uh, o tema Cidade Inteligente e Campo Inteligente nos dá a oportunidade de conectar o tema do ano passado, da internet das coisas, a uma realidade que vivemos, tanto no campo quanto na cidade. E nada melhor do que termos pessoas que vivem isso cotidianamente, que lideram suas uh, empresas e seus negócios uh, de maneira disruptiva e tentando. Como nós e como vocês, entender o que está acontecendo com as transformações e os impactos da tecnologia. Então, eu queria chamar aqui, com muito prazer e muita honra, para compor essa mesa a Lida Belandi, que é presidente da Guarani. Guarani é uma empresa de 94 anos de tradição, consolidada no mercado internacional como uma das mais renovadas, renomadas fabricantes de máquinas para aplicação de defensivos agrícolas. E equipamentos para o combate de vetores de endemias e combate de incêndios florestais. Além disso, ela é vice-presidente da ABMAC, integra o Conselho da Indústria de Máquinas e Equipamentos, é presidente do Conselho da Câmara Brasil-México e tem uma série de outras participações consultivas e coordenativas em instituições importantes. Então, por favor, Alida Belante. Convido também é, o Mauro Kern Jr., ele é vice-presidente executivo de operações da Embraer, essa empresa fantástica que faz o Brasil e, o Brasil, e todos os brasileiros terem muito orgulho. É, engenheiro mecânico, graduou-se pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e iniciou sua carreira na Embraer em 1982. Então, com vocês, Mauro Kern Jr. Queria convidar também o Marcelo Brito, ele é diretor executivo da divisão industrial da Agropalma. Graduado em engenharia de alimentos pela Unifeb de Barretos, possui especialização em responsabilidade social e terceiro setor pela Fundação Instituto de Administração, MBA em Comércio Internacional pela FIA USP e mestrado em Estratégia, em Estratégia Internacional de Administração. Atua no setor de óleos vegetais há mais de 30 anos. E atualmente ocupa os cargos de diretor executivo da AgroPalma e presidente da AbraPalma. Com vocês, Marcelo Brito. E para completar, eu queria convidar o Sérgio Queiroz. Sérgio é diretor de Ciência, Tecnologia e Inovação da Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo. A Fapesp, engenheiro civil pela Escola Politécnica da USP, é livre docente, professor associado do Departamento de Política Científica e Tecnológica do Instituto de Geociências da Unicamp e é também coordenador adjunto de pesquisa para inovação da Fapesp, além de autor e coautor de alguns livros importantes do setor. Então com vocês, Sérgio Queiroz. Aplausos. Bom, antes de passar a bola aqui para o pequeno debate e a conversa que nós teremos, eu vou ressaltar alguns pontos fundamentais e procurar contribuir para a reflexão. Eu sei que nos últimos dias aqui vivemos desde uma viagem no tempo com projeções para o futuro. Falou-se de muitos temas: mobilidade, conectividade, automação. Nova organização sistematizada, cidades inteligentes, falou-se de eficiência na agricultura, explorou-se a eficiência da energia, cuidado com a produção de alimentos. Uma população de 10 bilhões de pessoas vivendo nesse planeta em breve, como é que a gente vai se preparar para isso? E nesse meio ambiente acelerado e de agilidade absolutamente desconfortável para todos, surge o tema qualidade de vida. Como ter qualidade de vida num ambiente que é mais ágil do que a nossa capacidade física de acompanhar? Robôs, máquinas, sistemas preditivos, inteligência artificial, automação, realidade aumentada, realidade virtual, fintech, agritech, citytech, impressão em 3D, inclusive de alimentos, como falávamos agora há pouco. A pergunta que fica e que será objeto hoje de uma conversa. Com grandes nomes aqui, e qual é o papel do ser humano em tudo isso? Papel não, qual é o espaço do ser humano nessa evolução? E mais do que isso, como é que o ser humano vai se comportar e por que razão ele vai atuar num mundo comoditizado pela tecnologia e robotizado pela inovação? A minha pergunta, para a gente começar uma conversa. É sob a ótica de tudo isso que a gente está vendo e ouvindo aqui, vocês nos últimos dias, e todos nós nos últimos anos, como preparar o ser humano para se tornar uma versão melhor e mais preparada emocional, física e profissionalmente para enfrentar esse futuro. Como é que a LIDA, lá na Guarani, faz para acompanhar as mudanças da nova geração? Como é que o Sérgio, na FAPESP, pesquisa e entende o comportamento desses novos entrantes nos setores da indústria? E como é que a gente pode se preparar melhor para isso? Como é que o Mauro faz na Embraer? Como é que ele seleciona? Quem é apto a entrar numa empresa de altíssima tecnologia como a Embraer? Como é que a Embraer mantém seus funcionários é, é, up to date, acompanhando as novidades do mercado? E como é que o Marcelo faz isso lá na Amazônia, na Agropalma, com o tema de sustentabilidade que cada dia é mais relevante? Eu queria começar falando sobre algo que eu conheço relativamente bem, porque é objeto do meu trabalho no cotidianamente, que é entender o comportamento humano. E se vocês conhecerem alguém que entenda o comportamento humano, eu deixo meu cartão, vocês me mandam um e-mail, porque é impossível entender o comportamento humano. O que é possível é tentar compreender aonde essas manifestações das massas, das populações, das pessoas, das gerações vão nos levar. É possível tentar entender. Hoje eu tive recentemente nos Estados Unidos participando de um de um debate não tão requintado quanto esse, mas encontrei lá uma figura fantástica que se autodenomina futurologista. Eu achei o máximo. Então é uma profissão nova, já a gente vai falar sobre isso, as profissões que não vão existir mais no futuro e essa pessoa extremamente inteligente criou uma profissão para ela mesma. Né? Então, e, e ela prevê o futuro daqui a 100 anos, o que é magnífico porque ela deve ter uns 65, então ela pode prever o que ela quiser. E ela fala com muita convicção e contundência uh, o que faz com que aqueles que uh, escutam uh, acreditem, anotem e saiam para praticar. Então o tema de futuro é um tema sempre muito complexo e perigoso. Falando especificamente sobre a nova geração, eu tenho alguns dados aqui recentemente, recentemente tirados de uma pesquisa que diz o seguinte: os jovens atuais, eles são perdulários, tá? vamos ver se a gente concorda com a descrição. São perdulários, vivem um estado de turbulência econômica dado o meio ambiente em que estão inseridos nesse momento. Uh, mudanças sociais graves e mudanças estruturais radicais. Salários mais baixos, cada vez mais baixos, uh, no, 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 na média, obviamente. Jornadas de trabalho mais longas e empregos bem inferiores aos que sua qualificação pós-formação educacional uh, os qualificariam. Né? Então se se forma numa coisa e acaba tendo que optar por uma coisa que não é tão são ainda do ponto de vista de comportamento egocêntricos desrespeitosos e absolutamente irresponsáveis é... bom quem são esses jovens né? para aqueles jovens que estão me olhando aqui obviamente não são vocês né? daqui dessa sala para para outros esses jovens meus amigos senhores e senhoras e jovens são os jovens da década de 30. são é a pesquisa da década de 30, da pós-depressão. duvidam. Pois é, mas essa rivalidade entre os mais velhos e os mais novos é antiga, é arcaica e é perene e se mantém rigorosamente a mesma. Platão, esse jovem que tem mais ou menos 2.300 anos, já dizia em sua época que os, que os jovens, uma frase dele: o que os jovens fazem de melhor é desrespeitar os mais velhos. Na Idade Média, o monge francês Pedro de Amiens definia a juventude da seguinte forma: só pensam em si mesmos. A publicação The Atlantic, uma publicação importante nos Estados Unidos, que não existe mais, é, trouxe a capa é, que circulou nos Estados Unidos com o título de O atual culto ao individualismo. Sabe de quanto que é essa capa? 1907. 100 anos atrás. 110 anos atrás. Portanto, essa geração do mimimi, mi, mi, nem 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 existe desde Platão, né? O desafio das corporações e dos líderes aparentemente permanece o mesmo. E agora? Como preparar essa nova geração que vem aí? E mais, talvez essa seja a grande pergunta. Nós estamos preparados para preparar? Então, com essa com essa pergunta eu passo a bola para a gente começar uma boa conversa e vou pedir para, obviamente, como bom cavalheiro que sou, para que a Lida puxe a nossa conversa e comece a nos contar então como é que ela prepara lá no Instituto, lá no, na, na Guarani, é, os jovens e como é que ela prepara a Guarani para os jovens que, os jovens que virão? Os últimos serão os primeiros, é? Nós estamos numa posição aqui complicada e privilegiada ao mesmo tempo. Depois que vocês passaram dois dias com uma abrangência tão grande de temas, é deixar para nós as conclusões, né? Bom... É, o primeiro desafio para nós, uma empresa de 94 anos, onde convivem muitas gerações, era dar uma dimensão de um projeto empresarial para todos. Para aqueles que têm 20 anos, para aqueles que têm 40, para os que têm 60. E nós temos um jovem de 75 anos que é um dos melhores engenheiros da empresa. E está sempre trabalhando a visão de futuro conosco. Então esse foi o nosso primeiro desafio. O nosso segundo desafio foi buscar as causas que pudessem, dentro dessa visão, unir essas gerações, num trabalho que envolvesse também a comunidade onde nós estamos inseridos. Então nós começamos a pensar em meio ambiente, em sustentabilidade há 25 anos atrás. Não era moda, gente, como é agora. Então não era um, um produto de marketing. Era uma visão ideológica que os proprietários da empresas, os acionistas, tinham nesse sentido. Então, dentro da questão ambiental, que é muito ampla, nós pegamos um foco nas florestas e no binômio floresta-água. Porque pensávamos na qualidade do ar, pensávamos na preservação dos lençóis freáticos, e pensávamos também num tema que é muito caro para nós porque é uma das divisões da nossa empresa de fazer a prevenção e o controle dos incêndios florestais. Então, dentro desta visão que envolvia uma vertente econômica e uma vertente ecológica e ambiental, nós fizemos um primeiro projeto chamado Arboreto, que é um, um bosque de espécies nativas em extinção do Brasil. Então, nós criamos um banco genético dessas espécies. Para que as pessoas primeiro saibam por que, é que o Brasil chama Brasil. É uma árvore que deu o um nome para o nosso país. Né? E muita gente nem imagina que as, as cordas dos, e os arcos dos violinos estradivários eram feitos com uma fibra dessa madeira. E assim o manto púrpura dos cardeais também. Então, de repente, essa árvore passou a ter uma outra dimensão para eles e como essa outras, outras árvores a peroba rosa e, e árvores de extrema importância hoje não só como madeira nobre mas por todos os seus derivados e subderivados um, um segundo projeto foi trabalhar as crianças os, os filhos desses é, funcionários no sentido de que eles pudessem crescer com esse sentido da coletividade que dá o bosque as espécies têm que conviver juntas então o bosque ele dava para eles essa essa dimensão e ao mesmo tempo dá para eles o cuidado e a responsabilidade de cuidar de uma árvore esse projeto foi desenvolvido como artista plástica e nós envolvemos toda a comunidade de Itu. Nós envolvemos 5 mil crianças e adolescentes e teceram, eles teceram um, a Mata Atlântica em sisal. Fizeram uma floresta de sisal que ficou exposta durante um mês no principal shopping de Itu. Bom, como esse e outros projetos, eu não quero me delongar, mas isso foi criando um DNA na empresa nessa questão ambiental. Então, hoje nós temos uma semana do meio ambiente permanente nós temos um grupo que cuida de meio ambiente e se envolve em ações não só na comunidade de tu mas nas cidades vizinhas inclusive até em outros estados então acho que isso em parte já responde um aspecto para você que a gente tinha que dar uma causa envolvê-los nessa causa profundamente e um, um outro ponto fundamental é entender que hoje os, os Problemas são universais e precisam ser tratados de forma coletiva. Então, esse, esse conceito, entendimento da cidadania. Começamos a participar de fóruns internacionais e que fazem parte hoje das oito metas das Nações Unidas, as metas do milênio e do tripé de sustentabilidade da, das Nações Unidas também. É. E estimulando as pessoas a lerem gente porque as pessoas não leem mais a gente tem excesso de informação e pouco conhecimento tem uma distância entre informação e conhecimento então nós estamos estimulando os clubes de leitura as sessões de leituras para que se incentive esse debate com o debate o conhecimento e com o conhecimento o entendimento muito bom muito bom e muito interessante é, ouvir esse depoimento da preocupação com a sustentabilidade, que parece ser um traço cada vez mais comum nas empresas e nas corporações, resta a dúvida se ele tem um impacto realmente nesse público mais jovem, né? quer dizer, uma incógnita, mas que eu queria ouvir também o Marcelo, que está lá no meio dessa questão, né? literalmente na floresta, e tem um trabalho fabuloso, mas também tem na mesma dimensão os desafios tanto de captação de, de pessoas quanto de relação com um planeta mais sustentável principalmente ao seu redor lá, né, Marcelo? Boa tarde a todos. Meu lugar, muito obrigado a Fei pelo convite. Eu acho que quando o Ingo pensou no meu nome, ele falou: deixa eu pegar o worst case scenario. Falou: quem está em pior condições aqui, vou fazer o convite. É, mas antes de mais nada, eu queria parabenizar os alunos que estão aqui. Eu sempre brinco nos eventos que eu vou. Que quem fica na tarde do último dia do, do evento são aqueles que chegarão primeiro aos postos de trabalho. E quem fica na última tarde do último dia do evento, na véspera do feriado, a ah, esse aí tá garantido, fica tranquilo, tá? Exatamente. Bom, o, o timing desse evento, para mim, não poderia ser melhor. É, eu voltei quarta-feira passada de Bruxelas. E a convite da, da União Europeia, nós vamos lá discutir uma série de políticas públicas europeias é, de como eles podem contribuir para a redução dos impactos sociais e ambientais nos países fornecedores. É, cabe lembrar que em algumas cadeias a Europa responde por 16% da degradação ambiental de alguns países. Então é a famosa desmatamento indireto dos problemas sociais indiretos. E o debate foi muito interessante porque bom estávamos lá do Brasil só eu mas tinha muita gente da Indonésia, da África, da Malásia, da Tailândia e eles propõem soluções extremamente interessantes para quando você tem uma população que é formada com acesso à universidade, é, todo mundo com acesso à cultura e quando a gente pensa na nossa realidade e eu vejo esse tema aqui para 2050 e vou na realidade nossa, lá no estado do Pará, então é, é importante que a gente volte um pouco e pense nesses desafios. Vamos lá. É, eu tive que fazer uma tarefinha de casa antes de ir lá para, para Bruxelas, então eu peguei só alguns poucos números aqui do Brasil que são alarmantes, tá? porque estamos em 2017. Então vamos lá, a gente continua tendo 27% da nossa população como analfabetos funcionais. Vamos traduzir em número para dar mais impacto? Tem 54 milhões de brasileiros que são analfabetos funcionais. É tá? um quarto da nossa população. Quando a gente olha o lado oposto, tá? quantos por cento da nossa população estão enquadrados naquilo que a gente chama de, de, de proficiência? Alfabetismo de proeficiência. Ou seja, aqueles que estão no topo. Nós aqui, dessa sala, provavelmente. 8%. Então, de uma população de 200 milhões de habitantes, nós temos 16 milhões de pessoas que, teoricamente, são as cabeças pensantes desse país. Somente. Bom, mas nós temos aqui uma escalada de escolas, de universidades, de faculdades. E, e o que, que isso trouxe de melhor aqui para o nosso país? Aí a gente tem um outro, número que é mais alarmante ainda, porque fizeram uma pesquisa nas universidades. E dos 8 milhões de alunos do curso universitário brasileiro, 38% são considerados analfabetos funcionais. Bom, esse é o universo que nós temos que conviver na mega tendência aqui para 2050. Porque esse é o tipo de jovem que nós estamos formando. E se o impacto negativo dessa ação ou falta de ação, da geração do meu pai e da minha geração, é, é, vai ocasionar nas cidades, no campo é pior. Agropalma, nós estamos na Amazônia, no Pará, estamos a 60 quilômetros da cidade mais próxima, que é um belo município de Tailândia, no Pará, aposto que ninguém ouviu falar, e a segunda cidade mais próxima é a cidade do Moju, que está a 70 quilômetros de distância. Então, é o seguinte: nós estamos em um lugar com 4.500 pessoas, onde tudo sai da empresa. Escola, educação, saúde, transporte, academia de ginástica, clube, tudo que vocês imaginarem tem que ser formado pela empresa, porque lá não tem governo municipal, não tem governo estadual, não tem governo federal. Aliás, na Amazônia não existe governo federal há muitos anos. Eu tenho 53 anos de idade, eu garanto para vocês que há 53 anos de idade não há governo federal na Amazônia. E a ação dos governos estaduais na Amazônia que são, assim, de mal a pior. Então, como é que a sociedade se movimenta e como é que uma empresa como a nossa se movimenta? Há 35 anos atrás, 75% dos funcionários da Agropalma eram analfabetos. Hoje, 12% ainda são analfabetos. Naturalmente, é aquela base mais baixa da agricultura. Qual o trabalho que nós fizemos em cima disso? Nos últimos dez anos, a nossa escola formou, em ensino médio e fundamental, 1.660 alunos, filhos de funcionários e também da comunidade. Mais o orgulho ainda é que tem 250 funcionários hoje, ou seja, dos 4.500, tem 250 funcionários que fizeram o, o ensino básico, médio, fundamental, dentro da, da empresa, Saíram para fazer a universidade, boa parte deles é, com patrocínio da empresa ou da fundação do nosso grupo, e hoje voltaram e trabalham na empresa. 250 pessoas que fizeram a sua carreira dentro da empresa. Você quer imaginar qual que é o grau de comprometimento da nossa biomédica lá do nosso hospital, que fez o pré-primário dentro da escola, saiu, fez biomedicina, voltou e hoje cuida lá na, na parte de saúde lá do... É um grau de comprometimento inimaginável, inimaginável. Nós precisamos levar essas pessoas para lá. Você tirar profissional daqui do sul e levar para o interior do Pará. A nossa amiga Mônica, o Tejon, tem várias pessoas aqui que já foram lá conhecer. E o pessoal sempre pergunta, principalmente o pessoal da Indonésia que vem, fala: escuta, mas poxa vida, mas que baita academia de ginástica. Para que, que você tem uma academia de ginástica dessa aqui no meio do mato? Porque mora gente aqui. Então mora gente e precisa disso. Mas por que você precisa de uma assistência médica dessa aqui? Porque mora a gente. E a gente precisa de assistência médica. Pô, mãe, que baita escola, pô, mas o cara vai trazer o filho, o filho dele vai estudar onde? Ah, pô, aí você precisa fazer a conexão, gente. Nós estamos falando aqui de de, de tudo que você já ouviram aqui antes, de tecnologia. E você vai conectar como? Fibra ótica nós conseguimos há dois anos atrás. Porque nós bancamos. Nós bancamos. Nosso vizinho não tem. Nosso vizinho pertence a uma das maiores empresas do Brasil, mas ele não quis fazer o um investimento e está tentando puxar um, puxar um ramal nosso que nós não, não vamos deixar. Então, não fez o investimento. Tá? Então, o negócio é o seguinte: o desafio aqui é pensar o seguinte: como é que a gente vai unir o agro ao campo? Se 80% da população vai para a cidade, quem vai produzir a comida nossa do dia a dia? Se nós investimos em tecnologia, e Agropalma, nos últimos 15 anos, saiu de 5.500 funcionários, tirar o pessoal daqui do sul para mil funcionários, Se nós perdemos 1.500 postos de trabalho, enquanto nós duplicamos a nossa produção. Nós tínhamos um funcionário a cada 8 hectares, hoje temos um funcionário a cada 15 hectares. O maior investimento é numa máquina de colheita, que, ao sair, nós perderemos 50% da, da massa trabalhadora nossa. 50%. O desafio nosso como brasileira, o que fazer com esse pessoal? Como trataremos isso? Estados Unidos, até 2020, perde 6% da massa de trabalho por conta de robotização. Nós estamos longe disso aqui no Brasil. Nós vamos perder por conta de mecanização simples. Dentro da mega tendência, qual é o nosso projeto de governo, nosso projeto de empresa, nosso projeto de cidadão, para incorporar essa mão de obra maltratada, mal educada, judiada, que não recebeu a atenção necessária, mas que é pai de família, mãe de família, cidadão brasileiro e merece ter as mesmas condições de vida que nós temos aqui dentro da Fei, por exemplo. Esse é o grande desafio que eu vejo. Obrigado, Marcelo. É, é, fantástico depoimento e, e Marcelo levanta para nós aqui uma questão de de muita profundidade e, e que requer uma reflexão bastante importante. O papel das empresas é, entrando num setor de absoluta carência, para não dizer negligência, de um governo que fecha os olhos para as coisas mais graves é, e deixa a Deus dará, literalmente. População que precisa de ajuda e precisa de desenvolvimento acima de, acima de tudo. E o papel da empresa. Será que o papel da empresa em 10, 15, 20 anos vai ser cada vez mais esse? Formar seu próprio público, formar seu próprio é, futuro funcionário? E curioso para saber como é que a Embraer, aí voltando né, do, do, da floresta para é, aqui o, o nosso interior do estado e, e, e com exemplo global que a Embraer se tornou, é, como é que a Embraer vê essa situação e como é que ela faz para acompanhar, e depois a gente vai ouvir as estatísticas da FAPESP aí através do Sérgio. Obrigado, Silvio. Bom, obrigado também, inicialmente, a, a, pelo convite né, de estar aqui com vocês hoje. É, estive aqui no ano passado e agora, de novo, vendo esse, essa sala cheia aqui, isso é uma coisa muito legal, muito bacana, que mostra o grau de, de engajamento e de, de, de compromisso né, que cada um de vocês tem, não só com o futuro de vocês, mas com o futuro de todos, né? Então, é, quando você me pergunta assim, como é que a Embraer vê a formação das pessoas que estarão trabalhando daqui 30 anos lá, né? Eu vou te dizer assim, eu não sei, porque 2050 é longe para caramba, né? Então é muito difícil, minha visão, né, pessoal aqui, a gente prever como é que vai ser o mundo em 2050. Mas dá para dizer que o mundo vai ser do jeito que a gente fizer lá em 2050, daqui até lá, né? O que nós fizermos hoje vai moldar o caminho para esse mundo lá em 2050, né? É, você começou também com uma provocação boa, né, sobre sobre os jovens e colocando uma perspectiva diferente de, de, de tempo, né, para isso. E no duro nós somos todos jovens, né? Alguns de nós aqui jovens há mais tempo do que outros, né? Mas eu acho que a gente precisa é nesse mundo em que nós estamos hoje a riqueza está na diversidade, no convívio de pessoas de idades diferentes, de sexos diferentes, de formações diferentes, de Culturas diferentes e quanto mais a gente puder então fortalecer a questão da diversidade, a gente, eu diria que a gente fortalece né, a, a empresa. Então não se trata de, eu entendo, de estabelecer grupos distintos, mas de todos serem integrados numa mesma grande comunidade, onde sim coisas muito bacanas são, são feitas. Né? É. Você também fez uma provocação, Silvio, no início da conversa, sobre. Tá bom, nesse mundo louco aí que nós temos, onde vai ter inteligência artificial, robô, máquinas, tomando o lugar das pessoas para produzir, para fazer as coisas, né? qual vai ser o papel do ser humano né? nessa, nessa, nessa história toda? E eu diria que tudo o que se faz, se faz para alguém, não é para alguma coisa. É, eu gosto muito de uma, de, uma, de uma definição de cliente né a gente é uma empresa e a gente tem lá os nossos clientes os nossos clientes são tipicamente companhias aéreas certo são outras empresas né atuamos no mundo do B2B e aí é, aqui na escola de marketing industrial né o Zé Carlos Teixeira Moreira tem uma definição muito bacana para cliente né diz que depois de longos estudos né é, envolvendo muita gente, envolvendo muita ciência, muitos dados, né? finalmente conseguimos caracterizar o que, que é isso, né? o que, que é o cliente. Né? E a resposta é que o cliente é gente. É, não importa se é para uma outra empresa, é para pessoas, é com pessoas que a gente se relaciona. E aí, também, quando a gente olha para esse mundo de 7 bilhões e tanto aí de, de pessoas, né, chegando a 10 bilhões aí no, nesse horizonte que a gente está tentando ver, é, fica muito difícil a gente tentar enxergar as pessoas dentro dessa coisa né, que tem 10 milhões de componentes. As pessoas são únicas. Né? Então, quando a gente fala de lá na Embraer, como é que a gente então. Atrai, mantém e, e, e cuida das pessoas que vão trabalhar com a gente. Né? Claro que todos temos visões diferentes sobre isso, né? a minha visão é de que a gente trata de cada uma pessoa como um ser único, muito mais do que especial, único. Né? Como é que a gente forma essas pessoas? Eu diria que a gente não forma, a gente permite que elas se desenvolvam, né? os talentos estão residentes nas pessoas. E, quando vocês vêm para uma instituição dessa aqui, vocês têm um ambiente em que vocês se desenvolvem. Não é a FEI que desenvolve vocês, não. A FEI proporciona um ambiente no qual vocês se desenvolvem. Né? Então, a gente está engajado em alguma coisa em que a gente cresce, se fortalece e faz algo de útil para alguém, eu acho que essa é a grande motivação que todos nós temos que ter. Né? Com todas as dificuldades que virão por aí. De fato, os, os empregos mudarão. Nós vamos ter máquinas fazendo trabalhos que pessoas fazem. Talvez a gente tenha que todo mundo trabalhar menos e se divertir mais, no final das contas. Né? Já que não vai ter trabalho para todo mundo, quem sabe se todo mundo trabalhar um pouquinho menos e a gente se divertir mais. Né? É, o tema aqui é qualidades de vida. Vocês que estão se formando. E serão responsáveis né, por esse futuro aí da frente. Qual é a responsabilidade que cada um de vocês tem para, no final das contas, produzir qualidade de vida para as pessoas, produzir meios para que a gente melhore a vida das pessoas? Né? Então. Uh, eu acho que esse tema ele é absolutamente fascinante. Nós estamos vivendo assim uma época da, da história da humanidade. Eu comentava isso com o Fábio, né, antes da gente começar aqui, que é absolutamente extraordinária. Né? O mundo nunca esteve tão bem quanto está hoje, sob todos os aspectos. Se vocês buscarem dados sobre saúde, sobre educação, sobre erradicação de doenças, sobre inclusão, sobre tudo, e olharem, vocês vão ver curvas exponenciais para o lado bom. E nós estamos vivendo esse momento assim fantástico da história, né? em que as coisas estão não só boas, isso é uma coisa estranha, né? como é que esse cara vem dizer que está tudo bem, nesse mundo maluco? Se vocês olharem os dados, nós vamos ver que nunca esteve tão bem e melhorando de forma acelerada, derivada segunda francamente positiva, certo? Então é, é espetacular isso que a gente tem à nossa disposição para fazer algo extraordinário para outros, né? Lá na Embraer a gente tem programas, uh, tem um programa lá que a gente chama de PE, né, Programa de especialização em engenharia aqueles que gostariam, né, que quiserem se juntar a nós lá, essa é uma excelente forma de, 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 de se juntar a nós, né, de entrada. É um programa de 15 meses em que a gente então permite que as pessoas tenham um contrato com o que é o mundo da aeronáutica, né. Tem uma parceria com o Ita, ele desemboca lá num mestrado profissional. E eu tenho sempre a oportunidade de dar as boas-vindas para a turma que está chegando lá. Né? E aí, eu, eu gosto de dizer sempre o seguinte: pessoal, vocês estão. Parabéns, primeiro, e obrigado, porque vocês escolheram estar aqui com a Embraer, vocês poderiam ter escolhido estar em outro lugar. E essa é uma questão legal para vocês: né? vocês têm o poder de escolha de ir para um lugar ou ir para outro, fazer uma coisa ou fazer outra. Né? A vida de vocês será dirigida pelas escolhas que vocês fizerem. Então, eu sempre agradeço pela escolha que eles fizeram de se juntar à Embraer e aí eu digo para eles o seguinte eu tenho duas notícias para dar para vocês uma boa e uma ruim né? a notícia ruim é que vai ser difícil para caramba né nós vamos ter obstáculos desafios assim monumentais para superar vai ser muito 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 difícil a embraer é uma empresa relativamente pequena que luta contra gigantes a competição nesse mundo ela é muito muito forte violenta então nós vamos ter desafios assim, dificuldades enormes, né? A má notícia é que vai ser muito difícil. E a boa notícia é que vai ser muito difícil. Nós vamos ter desafios espetaculares a superar, porque nós vamos superar todos eles. E é na superação que a gente cresce e a gente se fortalece. Ninguém cresce e se fortalece na moleza, né? A gente só cresce e só se fortalece na superação. Quanto mais difícil Progressivamente mais difícil for o nosso o nosso ambiente a nossa vida e os nossos desafios, mais a gente fica melhor e vai se fortalecendo nesse processo. Então a Embraer, eu acho que ela proporciona um cardápio assim espetacular de oportunidades de crescimento e de fortalecimento, ou seja, de, de enfrentar e superar desafios. Né? Vocês todos Superaram dificuldades importantes para chegar até esse ponto, e daqui para frente vai ficar mais difícil, o que é muito legal. Né? Então, eu acho que a gente precisa, nas organizações, quaisquer que elas sejam, a gente entender que não, não, nós não vamos conseguir formar pessoas, nós não vamos conseguir. É, uh, a gente fazer a diferença né, dessa forma no, no desenvolvimento dos outros, mas a gente pode permitir que elas façam. Né? E, e a gente tem exemplos espetaculares aqui no Brasil de empreendimentos que, que dão certo. Eu acho que a Embraer tem sido uma empresa bem sucedida, né? a gente vem conseguindo superar esses desafios, essas dificuldades, todas elas, né? e que fazem com que a gente tenha que olhar para o Brasil, para a sociedade, com uma tremenda. Dose de otimismo e de vontade de fazer melhor, com todas as dificuldades. Não tem. O exemplo que você deu é fantástico. Né? Não, tem, não teve nada fácil ao longo da história lá no, no, no norte do país. E ainda assim, que coisa linda que vocês estão fazendo lá, certo? Então, eu acho que é isso. É se juntar a esses empreendimentos que podem fazer a diferença para as pessoas e, e efetivamente. Se desenvolver e crescer nessa jornada. Essa jornada ela é muito bacana. Depois tem muito mais para a gente poder comentar ainda. Aí. Muito bom. É, Mauro, você falou uma coisa é, muito interessante aqui com que, na questão de que nunca estivemos tão bem, Do ponto de vista estatístico, todos os quesitos da humanidade, a gente nunca chegou num ponto tão favorável. Né? Ao mesmo tempo, parece, aparentemente, que nunca fomos tão chatos. Né? Reclamões, resmungões, críticos, opinativos, e talvez esse, essa seja uma doença da vida moderna que a gente tenha que analisar sobre outros aspectos. Mas só uma pergunta antes de passar para o comentário do, do Sérgio, e depois a gente vai fazer uma rodada de comentários gerais. É, é, uma, uma curiosidade: do ponto de vista objetivo, a Embraer, numa janela de 20 anos para cá, é, o contingente de seres humanos trabalhando na linha de produção versus máquina, como é que isso se comportou nos últimos 20 anos, como ilustração aqui para, para o nosso painel? 20 anos atrás, o contingente né, de pessoas que trabalhava na produção era muito maior do que o que trabalhava na engenharia. Hoje, se inverteu: tem mais gente trabalhando na engenharia do que gente trabalhando na produção. A gente uh, tem a tecnologia, a automação eliminando atividades repetitivas, atividades que trazem pouca contribuição intelectual e a gente tem cada vez mais atividades de nível mais elevado, em que a contribuição intelectual é mais elevada. A empresa toda vem se desenvolvendo e a Embraer tem hoje um contingente grande de, de pessoas que trabalham lá. Nós somos 17 mil pessoas aqui, né? Mais as empresas de fora, com um nível de agregação intelectual muito maior do que nós tínhamos 20 anos atrás. Então, sim, de fato, tem muita máquina fazendo o trabalho chato, repetitivo que as pessoas tinham que fazer, que não precisam mais, elas não. podem fazer coisa muito melhor hoje em dia. Essa é a visão. Ótimo. Sérgio, é, comentários: o que, que, que as suas pesquisas e, e da FAPESP em geral é, nos, nos mostram aí no, no, nos caminhos? É, boa tarde. Bem, eu também queria começar agradecendo a FEI o convite. É uma grande satisfação participar aqui, como representante da FAPESP, neste evento. É, essa questão colocada pelo Silvio é uma questão muito complicada. Né? Falar dos desafios que é, o futuro reserva aí, para os jovens daqui a 50 anos, ou 2050, no horizonte de 2050. Fazer, como alguém já disse, fazer previsão é uma coisa muito difícil, especialmente sobre o futuro. Né? Aliás, aqui no Brasil, teve um ex-ministro um ex da Fazenda que disse que no Brasil até o passado é incerto. Né? Então, fazer previsão sobre o passado é difícil aqui no Brasil também. Então, eu vou aqui ter um objetivo um pouquinho mais modesto e falar dos desafios presentes, alguns que eu, eu acho que são importantes da gente ter presente e que envolvem, de alguma maneira, a FAPESP e envolvem, de alguma maneira, os jovens aí que estão aqui. É, eu acho que um grande desafio que o país enfrenta é o desafio da produtividade, de aumentar a produtividade. Há uma série de estudos – eu não vou aqui ficar, detalhar e apresentar dados a respeito disso – que a nossa produtividade está estagnada há muitos anos. E, e o desafio da inovação de ampliar a inovação é um grande desafio que tem que ser enfrentado em vários níveis por vários agentes né? também aqui o diagnóstico é complicado, controverso, não vamos entrar nessa discussão mas é, certamente há instrumentos hoje para promover a inovação e a Fapesp é uma a Fundação de Apoio à Pesquisa de São Paulo, ela tem uma série de atividades importantes para isso. É, esses, esses instrumentos hoje estão disponíveis de uma forma, eu diria que há, digamos a há vinte anos atrás alguém poderia dizer puxa vida, faltam recursos, há uma, uma dificuldade aqui de recursos, de acesso a recursos, de financiamento, etc. Hoje o gargalo não é esse, né, definitivamente. Então é, a FAPESP tem, por exemplo, três programas de apoio à pesquisa para a inovação: é, dois que são para promover inovação em parceria com empresas, que é o PIT, Parceria para a Inovação Tecnológica. Aliás, a Embraer é uma parceira de, nesse programa da FAPESP, é, teve já vários projetos PIT, é, como os Centros de Pesquisa e Engenharia também são um programa. Semelhante com esse objetivo. Mas eu queria falar aqui mais de um outro programa, que é o programa PIP, Pesquisa Inovativa na Pequena Empresa, que é um programa que está fazendo 20 anos este ano. Não é? Este ano, inclusive, houve recentemente um, um evento na FAPESP comemorativo dos 20 anos do PIP, teve lá presente o diretor é, científico da FAPESP na época, o professor. Pérez, que contou como é que foi a história da criação do PIB e tal, e, e ele foi claramente inspirado no programa Small Business Innovation Research, da National Science Foundation, né? então um programa para promover pesquisa em pequenas empresas. Pequenas empresas, a FAPESP, na definição da FAPESP, são empresas de até 250 empregados, isto é, até médias empresas. Né? É, e para apoiar a pesquisa que acontece na pequena empresa. E o PIB tem uma característica também muito interessante para os jovens que estão aqui, que é o seguinte, para analisar a proposta de pesquisa, a empresa não precisa estar constituída ainda. Né? Claro que se a proposta for aprovada para receber o financiamento, é preciso ter empresa, precisa constituir empresa para receber o financiamento. Mas isso tem sido um mecanismo muito efetivo, muito interessante, de promover a criação de pequenas empresas no estado de São Paulo, a partir das universidades, a partir do jovem que terminou. Porque outra coisa é a seguinte: o PIP, diferentemente de todos os outros programas da FAPESP, em qualquer programa da FAPESP, para pedir uma bolsa é, de iniciação científica, o proponente tem que ter, no mínimo, título de doutor. No PIP isso não é necessário, a titulação não é um requisito, é preciso que ele demonstre, pela sua experiência, pela capacidade que tem, que ele pode coordenar aquele projeto que ele está propondo. Né? Então, um recém-formado ou alguém recém-mestre ou recém-doutor tem uma boa ideia, quer submeter a proposta à FAPESP, pode submeter antes mesmo de criar a empresa. Né? Se a proposta for aprovada, ele vai ter que correr criar a empresa para receber o recurso. Não é? Isso tem sido, como eu disse, um mecanismo muito efetivo de promover a criação de startups é, no Estado de São Paulo, algumas muito interessantes que crescem muito rápido, que estão tendo um desempenho muito extraordinário. É? Então, também, quer dizer, não vamos aqui ter a ilusão de que o problema do emprego, como já foi colocado aqui por vários, nós teremos certamente, no ritmo que o progresso técnico avança no mundo, infelizmente não no mesmo ritmo no Brasil, mas ele destrói empregos numa velocidade impressionante. Né? Se a gente pensar, por exemplo, que daqui a, sei lá, quantos anos, cinco, seis anos, os carros autônomos vão estar aí, quantos milhões de motoristas no mundo todo vão perder o emprego? Né? Rapidamente. Né? Então, a velocidade é muito impressionante, essa transformação é muito grande. Quer dizer, qualquer previsão a respeito da, das, da, do tipo de emprego, da natureza da formação, etc., para o horizonte 2050 é um exercício de futurologia que só aquele camarada lá que o Silvio mencionou, que deve ter as ferramentas e conhecer e saber, porque o resto dos de nós mortais, provavelmente não vai conseguir saber muito sobre isso. Né? Então, é, eu acho que não é. Não, não, não vamos ter aqui a ilusão de que o empreendedorismo vai ser a solução disso, mas o empreendedorismo é uma realidade, é um, é um instrumento cada vez mais importante, não só de promover eh, empregos qualificados, mas de promover inovação. As, as pequenas empresas inovadoras, o papel que elas têm no mundo é crescente, inclusive para as próprias empresas. As próprias grandes empresas, cada vez mais, precisam constituir em torno de si é, redes de pequenas empresas inovadoras, pra, como fornecedoras, como prestadoras de serviços, como uma série de coisas, para funcionar bem no mundo de hoje. Né? Então, é, são essas redes que. É, capazes de inovar, de produzir é, inovações que vão ser a tônica cada vez mais do futuro. Então, eu acho que aqui, sem dúvida, prestar atenção nisso, observar esse, essas tendências e ver os instrumentos disponíveis, e aí eu convido todos a visitar o site da FAPESP, ver os programas que estão lá, em particular, entrarem no site do PIP, verem lá os, o, a, a, como é que faz para... A apresentar propostas no PIB, né? eu acho que são boas oportunidades que estão aí e que podem ser aproveitadas. Isso é, esses são os meus comentários iniciais. Obrigado. Muito bom, Sérgio. Obrigado. É, eu acho que mais uma demonstração, um ponto comum aqui de todos os presentes, que diz respeito à atuação, né? cada um da sua forma e da, da sua maneira, mas é sempre uma atuação. Talvez um painel diferente de 15, 20 anos atrás, onde empresários falariam muito mais sobre a pressão que fariam sobre o governo para que o governo se movimentasse. Aparentemente, as lideranças atuais já, não, já cansaram de pedir ou de esperar qualquer apoio do governo. E isso tem a ver com empreendedorismo, isso tem a ver com movimentar-se e não ficar parado é, aguardando alguma, alguma realização. É eu tive com o Paco Ragguelles, é o criador da Campus Party, que muitos de vocês evidentemente conhecem ou já participaram, e se tornou o maior evento de tecnologia, empreendedorismo, de inovação, etc. Roda o mundo, o Brasil já é o maior. Eu fiz todos os primeiros, as primeiras Campus Party com ele aqui, e ele tem uma frase de efeito que agora circula por aí que é, em 2050, a, o emprego formal vai terminar, vai acabar. Né? Então, mais uma futurologia. E, e, e eu estava reunido com ele em Recife, que foi feito uma campus party em Recife, e a gente estava olhando do mezanido, aquele país, nós tínhamos 5 mil pessoas, 5 mil jovens, 1.200 barracas, eles dormem lá, né? durante uma semana, ou cinco dias, ou quatro dias, e eu falei, opaco, Paco, o que, o que é que te dá certeza de que, em 2050, o emprego vai acabar? Aí ele olhou e falou assim, bom, os 5 mil caras que estão aqui deveriam estar trabalhando, mas eles estão aqui, eles estão empreendendo, então isso já é uma demonstração clara de que o movimento vai para esse lado. É, mas a Lida, por sua vez, ela contou para nós uma história de início de fomento da cidadania e desse, dessa atuação da empresa, lá há 25 anos atrás, com, com, quando não se falava sobre isso. É, então, eu queria só que você comentasse, então, sobre a ótica do que foi dito aqui também, se você, é, enfim, conhecendo o que aconteceu lá 25 anos atrás, como é que você vê, se, do mesmo jeito que o Mauro contou aqui para a gente, essa evolução dos 20 anos, o que, que é diferente, Alida, para todos nós aqui? Primeiro é o nível de consciência. Né? E segundo, é a capacidade de interagir na, na sociedade, né? com, com a cultura e até dentro da própria comunidade de uma outra forma. Mas, do que foi comentado aqui, eu queria é, dizer para os senhores, e principalmente para vocês, nessa era de transformação, que vão ser os agentes de transformação, de que estar no Brasil e viver no Brasil nesse momento é um, uma grande sorte com todos os problemas que nós estamos enfrentando acabamos de vir de um fórum mundial da mecanização agrícola onde perguntavam para mim naturalmente como brasileira com uma missão difícil de explicar o que está acontecendo aqui neste país né? como que nós víamos o, o futuro da nação brasileira e, e dentro disso foram colocadas quatro questões para nós. O Brasil tem um espaço a ocupar fundamental dentro dessa civilização planetária, se a gente pudesse se chamar assim. Por quê? Primeiro, porque ele tem uma das matrizes, você já deve ter ouvido falar disso aqui esses dias, energéticas renováveis mais importantes porque ele ainda tem área agricultável e produtiva e uma possibilidade enorme de incremento de produtividade agrícola. Mas tem um outro aspecto humano que eu queria colocar para vocês, que eu acho fantástico. Que o Brasil tem um caldeamento de raças único que aprendeu a conviver ao longo da história né? em diferentes dimensões. Mas o Brasil tem também... Né? Um, um sincretismo religioso que permite pensar e ver o ser humano numa outra dimensão. A espontaneidade, me foi dita por um alemão no Brasil, é um luxo. A possibilidade de nós assumirmos as nossas personalidades, as nossas idiosincrasias, é uma coisa fantástica. Porque a nossa forma com, com essa. Idiosincrasia, de interagir no mundo, ela vai ser um diferencial. A forma como nós recebemos as pessoas que vêm de fora, a forma como nós tratamos, é? o respeito também à individualidade e outras questões relativas. Então, eu diria para vocês também, que estão se formando hoje, que tem uma ciência nova chamada neurociência, que ela acabou é, voltando para o pro passado, para os gregos que resolveram tantas questões, não é? que a gente tem que olhar para eles como o berço da nossa civilização ocidental, mesmo em vários campos, né? que é ver o onto. Né? O onto é o ser integral, um, um ser humano que tem que cultivar e olhar para todos os seus lados de pessoa, para o seu lado físico, intelectual. Sentimental, né, para todos os seus lados. Então, sermos pessoas mais amplas é uma nova dimensão do ser humano que vocês têm a chance, né, a oportunidade hoje de explorar e trabalhar num nível fantástico. E isso em qualquer profissão. Agora, com relação ao que dizia né, o Brito, que foi muito interessante, sobre o, o Brasil do, de, do Pará eu também queria comentar com vocês o seguinte a gente tem a tendência nós profissionais também que tivemos em alguma escola de marketing de olhar o macro primeiro para depois chegar no micro e a gente pensa na macroeconomia para poder entender aquilo que está ocorrendo nos nossos negócios mas a microeconomia ela está assumindo dimensões muito interessantes no nosso país na nossa sociedade vocês já devem ter visto estatísticas que o Brasil não cresce nas cidades. O Brasil cresce no interior dos estados. E isso tem aberto oportunidades de, de trabalho fantásticos com uma outra qualidade de vida, que é, acho que, o foco principal né, desse, desse painel aqui. Porque a gente consegue chegar no trabalho em 10 minutos, a gente consegue almoçar em casa, a gente consegue caminhar. Nossa empresa está no interior, está em Itu. A gente consegue caminhar antes de ir trabalhar. É, e a gente consegue reunir, inclusive, os amigos empresários depois para tomar um vinho no final da tarde discutir o sexo dos anjos. Né? Então, a gente consegue ter essa qualidade de, de, de vida que, que é muito boa. E também o que acontece na Amazônia, que, que eu achei fantástico: nós tivemos a oportunidade, a pedido do governo do estado do Mato Grosso e também de uma ONG chamada ISA, o Instituto Socioambiental da Amazônia, de ir treinar as primeiras brigadas indígenas na floresta para combater os incêndios. E estivemos praticamente alguns meses na reserva do Capoto Jarina, trabalhando com os jurunas e os caiapós. E esses jovens indígenas dessas duas tribos andam de tênis, têm celular e têm as mesmas ambições e necessidades dos nossos jovens urbanos da cidade. Foi fantástico o que eu vi. E, numa noite, sentado no chão, conversando com Rauni, Raoni, que é uma liderança indígena de grande importância dos caiapós, ele no pouco que ele fala, ele disse uma coisa fundamental. Ele falou assim: o meu grande desafio é fazer com que esses meus netos e esses meus filhos eles saltem né, dos, dos tempos para essa realidade sem perder as tradições e a força da cultura que é nossa e que tem tanta coisa importante hoje para a preservação da floresta. Então, esse desafio que ele tem lá é um desafio que a gente tem nas cidades e que a gente tem também em todas as realidades. Mas é um dos tantos Brasis. O Brasil não é um Brasil só, gente. Pelo menos cinco. Nós temos cinco regiões com realidades totalmente diferentes. Não, perfeito. É... Marcelo, você quer comentar... É... É? Tá. Eu, eu acho que as perguntas chegam aqui pelo, pelo iPad, não é isso? É. Então, temos aqui já uma, uma pergunta. Que, a pergunta é a seguinte, qual é o modelo de governo desejado pelas grandes empresas para que os jovens sejam despertados para as oportunidades? Então, qual é o modelo de governo desejado pelas grandes empresas para que os jovens sejam despertados para as oportunidades. Eu imagino que seja é, é, a, a busca aqui do que, que o, qual seria o papel do governo no fomento de um interesse maior para que essa juventude se forme ou se, se disponibilize às novas oportunidades. Marcelo pega daí? Pergunta boa, <laughs> interessante. É, talvez eu volte lá no, no, no meu tempo de presidente do DCE, com uma, uma uma linhagem esquerdista é, e talvez faça um contraponto hoje é, eu morei algum tempo fora do Brasil passei tive a oportunidade de estar em vários países então eu sempre pergunto aos meus colegas hoje é, aqueles que se encontram à esquerda do espectro e à direita do espectro o que, que seria melhor para a população o modelo de extrema direita de Singapura que é considerado um dos mais justos do mundo segunda melhor renda per capita do mundo Hoje o melhor grau de educação que existe no mundo, segurança completa, um assassinato por ano. Um por ano. Não tem assalto. A cidade é limpa. Ou seja, um espetáculo. Ou o de tendência mais à esquerda, o social-democrata, da Finlândia, que tem a melhor educação do mundo, as melhores condições. São dois modelos de governos antagônicos um tem uma visão mais à esquerda ou tem a visão mais à direita qual que é o melhor os dois são ótimos para o povo dele então qual é o melhor governo é aquele que atende às características do seu país do seu povo e interfere naquilo que é necessário eu não acho que se a gente deixar as grandes empresas ditarem qual é o melhor governo não vai ser bom para o povo se a gente deixar só uma parcela da população dizer qual é o melhor governo não vai ser bom com o povo de uma forma geral então o melhor governo é aquele que consegue enxergar de dentro para fora e de fora para dentro quais seriam as melhores políticas adaptadas à nossa realidade Mauro concorda com isso é, Embraer que tem um, precisa de uma relação próxima do governo que representa o, o país na, na indústria e tem essa relação mais próxima como é que você vê essa questão do Marcelo a gente está numa indústria que é de, de capital intensiva, de longo ciclo. Né? A indústria aeronáutica é uma indústria bem peculiar. Né? E a gente vê nossos competidores principais com apoios governamentais que nós não temos. Né? Apoios até ilegais. Tanto que o Brasil agora entrou na OMC com uma, uma moção lá por conta de subsídios ilegais que os nossos competidores prediletos lá do Canadá recebem do seu governo, né? O que eu posso dizer é que a gente, com relação ao governo brasileiro, a gente não tem do que reclamar. Pelo contrário, nós temos uma relação muito boa nas diversas esferas. Eu acho que a Embraer tem sido tem sido um parceiro importante para o governo brasileiro em algumas questões muito importantes. Por exemplo o lançamento agora do satélite geoestacionário, né, uma, uma parceria da Embraer com a Telebras, é, o KC 390 que é um produto absolutamente importante para a Força Aérea Brasileira. A gente tem excelentes relações com os órgãos de fomento, né, podemos falar da Fapesp aqui do lado, Finep, BNDS. Uh, participamos ativamente de alguns movimentos uh, em torno por exemplo de, de, de melhoria da formação dos engenheiros e assim por diante uh, junto com Paulo Barone não está aqui né mas estivemos juntos ontem casualmente sobre um trabalho conjunto empresa e governo nessa nessa linha com o Ministério da Educação então eu diria que claro a gente sempre tem questões e sempre pode ser melhor né agora de novo eu acho que uh, dadas as condições é como a gente resolve problemas de engenharia, né? A gente tem lá as condições de contorno lá, certo? Então muito bem dadas as coisas, condições, como é que a gente vai resolver os problemas e como é que a gente vai direcionar os nossos caminhos a partir dessas condições de contorno. A Embraer ela vem se transformando numa empresa mais global também, ou seja, da mesma forma que é importante a gente ter uma relação boa com o governo brasileiro está se tornando importante ter uma relação boa com o governo português e com o governo do estado da Flórida, por exemplo, ou de Singapura, nós estamos lá em Singapura também, e na China. Então, é, essa questão de buscar relações construtivas em torno dos objetivos é o que a gente precisa fazer. Uhum. Né? E eu acho que a gente vem fazendo o nosso papel relativamente bem nessa linha. Uhum, uhum. É, Estou achando o painel está muito comportado aqui, está todo mundo muito correto. É, eu tenho uma dúvida sobre a Embraer, bastante objetiva. O, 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 o Brasil ajuda ou atrapalha na hora de vender um avião? É como boneca da China? Pô, essa boneca é da China, então é uma porcaria, não, não vale a pena comprar, vai quebrar rápido. Ou, como é que é isso no, na hora de vender um avião? Não ajuda nem atrapalha. É neutro. Não ajuda nem atrapalha. Quando a gente vai vender um. Embraer 175 para American Airlines, ela está interessada no que o avião é capaz de fazer e no suporte que nós podemos dar e de como é que a gente pode, então, como é que a Embraer pode ajudar a American Airlines a buscar os seus objetivos. Se a gente está no Brasil ou não está no Brasil, não importa. É uma coisa que é muito importante no ambiente das empresas e meus colegas engenheiros novos aí, né, que vão estar tá no mundo empresarial aí de diferentes formas daqui para frente. É, tudo que a gente faz ele tem que estar centrado na construção de valor para o nosso cliente então a gente precisa no final das contas ser merecedor da honra da escolha que o cliente faz por nós então do, a gente capricha tem que caprichar e isso é reconhecido então quem compra os nossos aviões compra porque entende percebe valor naquilo que a gente entrega o Brasil, vamos dizer assim, uh, eu acho que. Posso dizer, por exemplo, que o Brasil nos ajuda. O Brasil, não o governo brasileiro, certo. mas o Brasil, uhum. certo? Porque a Embraer ela é predominantemente brasileira. As nossas pessoas são brasileiras. E o brasileiro tem uma inventividade, uma criatividade, uhum. um talento impressionante. Uhum. Uhum. Eu participo de muitos eventos com outros, uh, outras empresas Dessa, dessa indústria, né? Eles ficam assim, nossa, como é que vocês conseguem? Uhum. E a gente consegue, porque a gente vai lá e faz, certo? Então não tem, não tem muito mistério. Pouco dessa tem, espontaneidade tem, tem. que a Tomás, a lidera que vai fazer. Né? É, é isso mesmo. Então isso aqui é muito legal, né? Eu vejo eu estou na Embraer muito tempo. Né? Eu fiquei alguns anos fora e quando eu estive fora eu olhava para a Embraer de fora. Né? Uhum. Eu olhava para a Embraer e via assim: nossa, que exagero de talento que tem lá. Né? Tem tanta gente tão boa lá. E aí quando a gente olha depois, começa a olhar também para outras empresas, empresas que a gente vê por aí que tem. Meu Deus, como a gente tem gente boa fazendo coisa muito bacana aqui no uhum. Brasil. Uhum. Então não tem que ter. Complexo de inferioridade, não, aqui uhum. no Brasil. A gente tem que encher o peito e dizer assim: sim, a gente é capaz de fazer, sim. A gente é capaz uhum. de competir, a gente é capaz de fazer coisa muito boa para esse mundo que está aí. Se a Embraer consegue fazer coisa muito boa para os seus clientes que vão usar isso. E uma enormidade de outras empresas, temos aqui né, outros exemplos, mas tem, tem exemplos assim, marcantes: né, a VEG, a. WEG, a dom e tem uhum. um monte de uhum. outras empresas super uh, uh, bem sucedidas aí pelo mundo né é porque o pessoal capricha vai lá e faz com capricho que tem que é. fazer uhum. e busca fazer o que é melhor para o cliente é assim uhum. Uhum. então é isso sem muita uhum. muita não é a gente vou aproveitar deixa né uma coisa que eu acho que é bom a gente prestar atenção é o seguinte né a gente talvez por uma herança histórica cultural histórica né a gente tende a ver o governo como essa coisa, né, essa entidade que paira acima da sociedade. O governo está a serviço da sociedade. Como é que então a gente protagoniza essa interação com o governo para que o governo possa estar a serviço daquilo que é bom para a sociedade? Essa é a nossa iniciativa. Iniciativa se toma na primeira pessoa. Não é na terceira, uhum. não é alguém outro que toma a iniciativa, não é o governo que tem que ir lá fazer. Uhum. Se a gente precisa de alguma coisa, o que, que a gente vai fazer para promover as mudanças que são necessárias para o objetivo maior que a gente tem? Né? Uhum. É um pensamento. Aí. Ótimo. É, já vou passar para o Sérgio, que eu tô, também vou querer uma... Vai pensando aí, Sérgio, numa, num dado da FAPESP que nos assuste. Para que a gente preste atenção e tente melhorar. Alguma coisa que, que a FAPESP tem entendido que precisaria realmente de desenvolvimento a curto e médio prazo aqui no Brasil. Mas antes disso, chegou uma pergunta aqui para o Mauro, mais uma vez. É, a pergunta é: na indústria da aviação, a maior parte do processo de montagem do avião é feito manualmente por homens especializados para tal função, com o objetivo de minimizar os erros possíveis na montagem para que não venham ocorrer falhas durante o seu uso. Será possível que os maquinários no futuro serão, serão tão capazes ou até bem melhores que esses homens na hora da montagem? A Embraer preocupa-se em automatizar todo o processo de montagem de um avião? Absolutamente sim, porque não tenha nenhuma dúvida, certo? A gente tem muita automação nas fases iniciais de fabricação, né? Temos ainda pouca automação na montagem final, porque a nossa montagem ainda é em pequena escala. E a gente ainda não tem a tecnologia desenvolvida, mas está vindo muito rápido, né, de robôs e equipamentos interagindo com os seres humanos, né, com as pessoas. Mas isso naturalmente vai acontecer. E quando a gente puder ter mais automação na montagem final, nós vamos fazer sim. E as pessoas vão, ao invés de fazer montagem manual, vão operar máquinas que fazem esse trabalho daqui a pouco quando as máquinas forem mais inteligentes as pessoas estarão desenvolvendo os algoritmos que fazem essas máquinas fazer as coisas certo e de novo o nível intelectual do trabalho ele cresce ao longo desse desse processo todo então sim hoje a gente ainda faz muito manual e vamos usar tudo que a gente puder de tecnologia para transformar essas atividades repetitivas manuais em automatizadas para que as pessoas possam então elevar o seu nível de trabalho. Obrigado. Sérgio, conta para gente aí alguma coisa que a gente deve se preocupar? Eu é, não sei se é um dado que nos assuste, mas enfim, eu vou só um comentário aqui que me ocorre que é o seguinte: que é, quando a gente está falando da Fapesp, nós estamos falando da Fundação de Apoio à Pesquisa em São Paulo, né? E nós estamos falando do Estado de São Paulo. E, e aqui na verdade nós estamos conversando sobre o Brasil, o Brasil e São Paulo há uma distância grande entre Brasil e São Paulo, não é? então acho que também uma coisa importante a gente ter presente é, é a necessidade de fechar esse enorme ato que existe, porque quando a gente fala de São Paulo nós estamos falando de um estado que tem um terço do PIB brasileiro, que tem mais de 40% da produção industrial que tem 45 milhões de pessoas, não é? e por exemplo para pegar os dados de, de, do sistema de inovação há um contraste brutal entre o sistema de inovação de São Paulo, por exemplo, se a gente comparar com, com, com o conjunto do Brasil, no qual o próprio, próprio São Paulo faz parte, do qual São Paulo faz parte, porque por exemplo, dá um dado em São Paulo, 60% do gasto em P&D é feito por empresas, não é? Então, é, é, em São Paulo, o, o, o percentual do, do PIB de São Paulo que é gasto em P&D, chega a 1,7, o que é próximo de alguns países aí como Espanha, é, próprio Reino Unido, né? Essa participação das empresas no gasto em P&D em São Paulo também é próxima. De países mais avançados, até da média da OCDE, e enquanto que o número, os números para o Brasil são muito distantes disso. Né? Então, esse também é um grande desafio que a gente precisa ter, que é ver que, quando a gente está falando dessa realidade aqui, nós estamos falando de uma realidade que não reflete o que é o Brasil. Ótimo. É, eu acho que, para terminar, é, uma. uma Questão bastante objetiva, talvez cada um de vocês puder dar o privilégio dessa audiência de ouvir o que é que eles deveriam fazer de fato. Eu acho que o fazer foi muito bem citado aqui por todos vocês, não só com exemplos, como é, de forma muito clara é, seja pela ausência do Estado, do governo, seja pela neutralidade do Estado e do governo, é, seja pela necessidade de desenvolvimento dos de seus próprios negócios seja pela orientação, enfim, dados alarmantes aqui como o Marcelo colocou, 54 milhões de analfabetos funcionais, é, pior ainda, 8% daqueles que estão na universidade é, com essa com essa baixa consideração. Quer dizer, eu acho é, lamentável, ao mesmo tempo preocupante, e para a gente deixar nesse encerramento alguma palavra objetiva para esses estudantes que aqui estão é, obviamente fomentados por esses três dias de enormes e muito boas discussões, mas também com um conjunto de preocupações relevantes. Né? Para onde eu vou, o que, que eu faço, quem eu procuro, como eu me mantenho é, produtivo e relevante, e, ao mesmo tempo, luto para ter a tal da qualidade de vida que a gente discutiu aqui. O que, que vocês poderiam, de forma objetiva, cada um de vocês, dizer para essa... Para essa turma que em breve vai bater na porta de vocês. Primeira coisa, gente, é entendimento das palavras de ordem do, do mundo de hoje. Né, saber o que é bioeconomia, o que é indústria 4.0, o, o que é hoje a produção ecológica ou biodinâmica, né, o que é produção orgânica, entender esses conceitos que são conceitos amplos e ainda não estão claros. Né. Segundo, em, vocês eh, hoje têm uma oportunidade de conhecer rapidamente quais são as metas do milênio. O Tripé de Sustentabilidade das Nações Unidas, né? as mega tendências para 2030, que foi feita pelo IPEA. É fundamental para vocês se situarem onde vocês querem ir, conhecer esses, esses documentos e essas metas. E, fundamentalmente, aprender idiomas. Inserção eh, global do Brasil vai acontecer em algum momento. Hoje, nós representamos 1,23% do comércio mundial. Mas é através da inserção internacional que nós evoluímos, como pessoas e como profissionais. Então, se vocês puderem, depois, uma escola como é a FEI, que é uma escola de referência, mas também fazerem cursos fora se integrarem dentro dos sistemas educativos que existem hoje em vários países do mundo inclusive na Costa Rica falávamos isso com o Marcelo hoje a Costa Rica tem uma universidade modelo no mundo chamada earth que ela forma cidadãos e não só apenas engenheiros agrônomos então esse convívio com o mundo, eu acho fundamental. E, por último, gente, a inteligência espiritual. A gente falava de inteligência artificial e falávamos de inteligência emocional na época do Lair Ribeiro. A minha geração aqui deve lembrar. Mas eu acho que nós temos que falar hoje de uma inteligência espiritual com uma visão holística né, do mundo, da vida e uma aproximação mais, por... mais próxima da nossa essência como pessoas. Difícil essa aí, viu? Essa aí não é fácil, não. Eu vou, é, então eu vou, vou me remeter a um, a um conselho que eu recebi do meu pai, né, lá antigamente, quando eu tinha mais ou menos a idade de vocês, né, e comecei a, a trabalhar, né. E ele me disse uma coisa assim muito simples e que eu acho que norteou aí toda a minha, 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 minha vida profissional, minha carreira, né ele diz o seguinte assim faz o teu melhor que o resto vem eu acho que tem duas componentes aí né primeiro faz o teu melhor aquilo que a gente estava falando antes né da gente efetivamente caprichar em tudo que a gente faz porque a gente está fazendo isso para alguém e essa coisa de fazer o um mundo melhor começa por fazer alguma coisa boa para outro e não só para si né eu acho que é muito forte, é muito importante. Né? A gente fica com essa. Às vezes a gente se acha até meio piegas, né? de que assim, pô, quero melhorar o mundo. Né? E que idealismo louco é esse? Certo? É, mas, na verdade, a gente melhora, sim, o mundo. Né? Se a gente entende que o mundo, o meu mundo, é, são as pessoas que me cercam. É possível sim a gente melhorar o mundo, a gente fazer as pessoas ao nosso redor melhores com a nossa convivência, com o que a gente faz. Quando a gente tem uma atividade profissional, fazer com capricho, fazer alguma coisa boa para outro, é um jeito da gente, da gente melhorar o mundo, né? Então, tomar iniciativa e caprichar, né? Fazer o melhor, fazer o teu melhor, eu acho que é um primeiro primeira metade desse, desse conselho que eu recebi, que eu acabo compartilhando com vocês hoje aqui. Né? A segunda metade é o resto vem. E isso acho que foi muito importante na minha vida, eu acho que pode ser importante para vocês também, ou seja, a gente está ligado, né? porque a gente vive num turbilhão de oportunidades. E a gente está ligado nessas oportunidades, está atento para isso, desenvolver essa inteligência um pouco mais elevada, né? de perceber o que está que acontecendo em volta da gente, é muito importante. Né? Muitas vezes a gente vê as pessoas reclamando de falta de oportunidades, quando a gente tem enormes oportunidades, a gente faz escolhas o tempo todo. Né? Então, ter uma sensibilidade para perceber as oportunidades que estão aparecendo em volta, e aí sim, tomar as decisões que levem para um futuro... Uh, melhor em particular para quem a gente serve, né? eu acho que é, que é muito importante. Finalmente, uh, não foi isso que meu pai me falou, mas acho que ao longo do caminho a gente vai aprendendo também. Né? É uma frase que eu ouvi outro dia que dizia que às vezes muito mais importante do que uh, o resultado ou o destino né? é quem a gente se torna durante a jornada. Então acho que eu, me marcou muito essa frase. Não é, não é o que que a gente se torna, é quem a gente se torna ao longo da jornada. Então eu desejo que vocês tenham uma jornada linda aí pela frente, né? E que se vocês se tornarem pessoas melhores ao longo da jornada, vocês certamente farão um mundo melhor em volta de si. Então vamos caprichar, vamos ficar atento e vamos nos tornar pessoas melhores ao longo da jornada. É isso aí. O Silvio coloca cada pergunta complicada aqui pra gente, né? eu diante dessa desse desafio aí, a minha tentação de repetir o Nelson Rodrigues aqui é enorme, né? Uma vez o eu lembro de uma entrevista, de uma entrevista do Otolar Arresende, Otolar Rezende perguntou Nelson, que recado você tem para dar para nossa juventude? Ele falou: envelheçam com a máxima urgência. <laughs> é, então, a vontade de dar esse recado. Mas brincadeiras à parte, aqui eu queria é, reforçar o ponto que a Lida levantou, que eu acho que é um ponto é, extremamente importante. Eu acho que no mundo de hoje essa abertura para fora, você é, de alguma maneira, aproveitar as muitas oportunidades que existem aí para sair para o mundo, olhar para o mundo, isto é uma coisa muito importante. Acho que é, cada vez mais, quer dizer, ter cidadãos que sabem o que é o mundo lá fora, isto é um ativo valioso para cada um deles e para o país em seu conjunto. Né? Então, eu. Eu reforço aqui os, o, esse ponto que a Lida levantou, que eu acho que é muito importante, de fato. Obrigado. Nós temos uma sorte danada de estar no Brasil. É um país que coloca desafios imensos à nossa frente. Mas a condição de vencer esses desafios são espetaculares. Há 20 anos atrás, a direção do nosso grupo. Elegeu lá uma nova diretoria, um novo grupo de gerentes, e nos deu ah, a incumbência de preparar essa empresa para o futuro. E aí nós fomos olhar o que, é que a gente tinha que fazer. Nós descobrimos que seis em cada dez produtos na prateleira de um supermercado na Europa usam óleo de palma, ou uma fração do óleo de palma. Seis em cada dez. Entre alimento, cosmético, higiene e limpeza, têxtil e daí por diante bom nesse dia nós descobrimos que o horizonte é, é infinito então aí foi o quê? estudo de conhecimento de mercado segundo ponto qual o perfil desse consumidor bom esse é um consumidor que quer sustentabilidade que é transparência que é qualidade então nós vamos olhar qual o perfil daquele consumidor então nós Estudamos, estudamos, estudamos e estudamos. E fomos atrás de pessoas que gostavam de estudar e de vencer desafios. Há 20 anos atrás, a Agropalma faturava 25 milhões de reais. Hoje a Agropalma fatura um bilhão de reais. Acessa o mercado europeu, acesso ao mercado americano, acesso ao mercado canadense. A maioria das marcas que vocês consomem em casa, o nosso é b 2 também, você não conhece a nossa marca. A maioria dos produtos que vocês consomem em casa tem nosso produto lá dentro. Se você usa L'Oreal, tem produto nosso lá dentro. Se você usa Natura, nós estamos lá dentro. Se você come Nutella, tem produto lá dentro. Se você toma sorvete que bom, Nestlé, la Labasque e daí por diante. Se você usa verniz, se você anda de carro ou de ônibus, porque na laminação de aço tem nosso produto também. Isso chama oportunidade e vencer desafios. Então você tem que conhecer o mercado aonde você quer ir. E o Brasil dá condições. Vou fazer uma pergunta para vocês aqui. Quantos nessa sala alunos falam alemão? Levanta a mão. Um, dois, três. Quatro. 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 Quantos estudam alemão? Vocês estão perdendo uma oportunidade, Sim. gente. Tem cerca de 1.600 empresas alemãs no Brasil que juntas representam 16 cento do PIB nacional, o que significa que se você falasse alemão, você estava praticamente empregado ao sair dessa escola. Então olhar os desafios, o que, é que você precisa ser? Você precisa ser o indivíduo com vontade de olhar os desafios, vencer os desafios. Vou deixar uma dica para você, vamos colocar isso em prática e começar o ano que vem. O ano que vem é o ano que a gente tem que começar a transformar o Brasil. É o ano que a gente tem que mudar a estrutura desse país. Então nós vamos pensar uma coisinha antes de chegar na boca da urna no ano que vem. Essa pessoa que eu vou dedicar meu voto, eu teria coragem de dar minha casa para ser administrada por ela? Eu daria meus pais para ser cuidado por essa pessoa? Eu daria meus filhos para ser cuidado por essa pessoa? Sim, opa, voto a. Segundo lugar, eu daria a minha empresa. E o meu dinheiro para ser administrado para essa pessoa? Se a resposta for sim para os dois, é a pessoa que você tem que votar. A gente falou aqui dos desafios do governo, o que esperar do governo, o que esperar de políticas públicas. Não, vamos fazer a pergunta: o que esperar de nós? E o primeiro desafio nosso veio o no ano que vem. Vamos começar a construir um Brasil novo o no ano que vem. Nós fazemos parte dos 8% da proficiência, do, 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 do conhecimento desse país. Então, nós temos a obrigação aqui de cada um da nossa sala converter pelo menos 10 pelo caminho correto na eleição do ano que vem. Esse é o principal desafio nosso, como brasileiro, para que em 2050, a turma que esteja aqui do nosso lugar, esteja falando de como contribuir para que outros países cheguem no patamar que o Brasil vai estar. Boa sorte para nós todos. Obrigado. Muito bom, eu queria. Achei interessante que você perguntou quantos falam alemão. Quatro levantaram a mão, ou cinco. E quantos estudam alemão? Um. Então, os outros não estudam. Eles falam, mas não, não, não praticam. Então, já, já diminuíram. Espanhol. A Lida está perguntando: quantos falam espanhol? Dez, oito, dez. Quantos estudam? Mandarim. Boa, boa. Bom, gente, vou encerrar aqui que a gente já passou do tempo. Eu queria agradecer enormemente a Lida, o Mauro, eh, o Sérgio e o Marcelo. Eh, obrigado pela presença, obrigado pelo tempo, atenção e dedicação a essa audiência. E voltaremos no ano que vem com mais painéis e mais cabeças pensantes desse país. Estudem alemão.